E é isso, delícia, beleza? Com vocês, galera, que tá mais um vídeo. Hoje, galera, estamos aqui novamente para o um videozinho topzera de Rabbit Run Real, no canal. E hoje, galera, estamos aqui para eu poder mostrar uma área, digamos assim, secreta no jogo, beleza? Então, se você quer saber qual área que é essa, já deixa o seu like logo agora, porque, mano, esse vídeo aqui vai ser muito épico, beleza? E também se inscreve no canal, mano, não custa nada. E também assinar o sininho das notificações para sempre estar a par de todas as notícias do Helm e também de todas as gameplays possíveis, beleza? De qualquer forma, eu vou falar, eu tô falando aqui é dessa área aqui, galera. Sabe esse mapa gigante que tem aqui? Nele tem uma faca, tá ligado? Uma faca marcando. E essa faca, curiosamente, marca esse mesmo local aqui, ó. Marca esse local aqui que eu estou é, colocando meu ping. E aí eu vou até lá pra poder mostrar pra vocês o que, que tem, beleza? Quem já é mais experiente no jogo provavelmente já sabe o que, que tem lá. Mas quem não é. É, vai, se, vai se surpreender de, do quanto de coisa boa que tem lá, mano. Então, de qualquer forma, só vamos, o bagulho é louco. Muito player no lobby, feliz pra caramba com isso. Feliz e triste, né? Feliz porque é, é bastante player pro jogo, mas triste porque é um pouco mais difícil pra mim é, acabar alcançando a vitória. Beleza, mas de qualquer forma, só vamos. Já vou mostrar aqui pra vocês. Mano, esse lugar é muito top, galera, de verdade. Então, só vamos. Apesar de não ter nenhuma Forge e tal, eu percebi isso, tá ligado? Aí ah, eu não sei, o que vocês acham? Você acha que isso daí é um easter egg mesmo? Tipo, que eles marcaram ali de propósito? Será que foi por acaso? Eu acho que foi de propósito, tá ligado? Essa cachoeira aqui, galera, que a gente tá caindo ali na frente, ó. Essa cachoeira aqui, mano, é um dos melhores lugares do game pra se lutear, cara. É tipo, como se fosse uma. É um lugar escondido, né, na real. E, tipo, ninguém cai aqui, ó, já achei um baú logo de cara, dois, vamos contar... Nossa, e olha isso, olha quanta coisa boa, mano, já achei o totem lendário, vai facilitar muito nossa vida, espaço fantasma que também, que eu amo. Aí aqui também a gente tem esse baú de poções aqui, muito top, que já veio duas poções de, de armadura, tá ligado? Então, mano, muita coisa boa, tipo, eu não sei se é sorte pra caramba minha dessa vez, mas, tipo, geralmente sempre quando eu venho pra cá, eu dou a sorte de vir coisas muito boas, tá ligado? Ó, essa redinha show. Beleza. De arma não veio coisa tão boa assim. Mas de qualquer forma, ó. Essa, essa cachoeira aqui, ó. Muito top, né, gente? Deixa eu até tirar o ping aqui do bagulho. Mas ó, dá um lig no bagulho. Olha, parece que eu tô até no, no Jurassic Park da vida, não parece? E foi então que Guga Hell estourou sua fimose nos primórdios. <laughs> aquelas. E eu não preciso nem falar o quanto que eu amo essa skin, né, mano? Mas de qualquer forma. Caraca, esse bagulho aqui fica parecendo o voo da maga. Mas é só a cachoeira mesmo. E aqui é essa cachoeirinha show, gente. De verdade, o que vocês acharam? Vocês conheciam aqui já? Vocês acharam bacana? Porque é tipo como se fosse meio que um easter eggzinho, sabe? O que vocês acharam? Você acha que eles colocaram, tipo, só para zoar? Que eles colocaram, tipo, real mesmo? Eu acho que eu vou pra picos triplos aqui, mano. Faz tempo que a gente não vai pra lá, né, velho? Gente, nunca vi um bagulho desse. Parece que eu abandonei a cidade. Olha aí, ó. Muito legal mesmo, gente. De verdade. Eu gosto bastante daqui. Apesar de não vir com tanta frequência, geralmente eu passo aqui. Quando eu vou de Jade Gardens pra. De, de picos triplos pra Jade Gardens, tá ligado? Que aí meus colegas e a gente faz uma, um caminhozinho um pouco diferente, né? E aí a gente acaba vindo pra cá. Mas beleza, vamos agora para picos triplos, show. Mostrar as coisinhas para vocês aqui. Mostrar não, né? Na verdade o que tinha pra mostrar eu já mostrei. Eu vou é lutear aqui. E aí eu queria que vocês comentassem. Não sei se vocês sabem de alguma outra área bacana, tá ligado? Que tem. Boa, essa lagada monstro. Que tenha tipo uma, um easter egg ou então alguma coisinha assim que seria interessante para poder mostrar aqui. Se você souber, comenta aí embaixo, beleza? Comenta aí que eu tô muito ansioso para poder saber. Tá, de qualquer forma, só vamos, let it go, o bagulho é louco. E eu vou me garantir bastante, mano, nesse totem. A, mesmo, a menos que eu consiga achar uma habilidade de dano que seja lendária também. Né, aí que realmente as coisas mudam um pouquinho de cenário. Tá, pega isso daqui, pega essa shotgun. Queria na real encontrar uns caras também, né, mano? Porque aí ajuda bastante a gente a poder farmar. Tá, beleza, aqui não tem mais nada. Confesso que eu não gosto muito de fazer esse caminho ao contrário, né, do que eu geralmente faço, mas como a gente tá, caiu num lado totalmente diferente, então a gente não vai até lá para poder depois voltar e fazer tudo isso. Seria burrice, né? Fazer esse tipo de coisa. É, e tá vindo essa roidinha aqui, já vem a terceira vez que vem ela pra gente. Mas, de boa, aparentemente aqui em Picos Triplos tá tudo tranquilo. O famoso por enquanto tá tudo tranquilo. É, beleza. Por aqui também. Deixa eu ver aqui essa... Essa casinha show. Vambora. Boa. Já ajuda aqui no lugar dessa... Não, no lugar desse daqui. Pega esse daqui. Esse daqui eu já tenho. Vambora, moleque, vambora, gente Eu acho muito bacana, tá ligado, esse tipo de coisa Esse tipo de easter eggzinho, sabe, nos games Eu acho que podia ter mais Inclusive aqui no Helm, tipo, tanto de locais Sabe, tipo, um local ultra secreto Tipo, meu Deus do céu, porque ali querendo ou não Tipo, fica marcado lá, né Eu acho que vocês também já foram lá de curiosidade, assim como eu Mas, tipo, sabe Seria, seria bacana se tivesse mais locais dessa forma Eu acho que dá uma enriquecida Um pouco maior no jogo, tá ligado, tipo o jogo fica mais rico em detalhes, mais rico em. Sabe, coisas pequenas, assim, que você começa a observar e se fala, caramba, meu Deus do céu. Eu acho que eu vou atrás desse duende, viu, mano? Ah não, não vou não, porque eu vou demorar pra caramba pra matar ele, esse assim, já tá fechando. Esse que é o complicate, moleque. Mas vocês viram, mano, com relação à raridade, mano, veio bastante coisa boa. Tipo, veio o passo fantasma épico, veio a torreta. Len... A torreta não, a. O totem lendário, duas poções de armadura. Agora eu consegui achar mais uma, ainda bem. Mas lá vieram duas poções de armadura, tá ligado? Só o que não veio mesmo de bom foi a arma. Mas de qualquer forma, eu acho que tipo, é aleatório também, né? Porque acho que se ficasse tipo muito na cara, assim, se ficasse muita coisa boa mesmo, aí a galera ia acabar só caindo lá. E aí, querendo ou não, né ia... ia acabar dando muita treta na vida. Mas é isso, moleque. Agora vamos procurar umas vítimas. Vamos procurar uma galerinha dos hipzop aqui pra ver o que eles vão fazer na vida. Esse que é complicado, mano. Eu tô gravando esse daqui na véspera do Natal. mano. Eu tô gravando vários vídeos, na verdade, né? E aí, na véspera do Natal, fica os caras que fazem... Aí vem com moto e não sei o que. Aí que fazendo uma barulheira. Né? Ainda bem que não tem ninguém soltando bombinha, pelo menos. Mas daqui a pouco alguém solta que eu dou um grito de susto. Mas de boa, é, mano. Aparentemente não. Zero pessoas por aqui mesmo, viu? Tô escutando mais o barulho do ronco aqui do meu dinossauro do que de tudo. Beleza, mano. Vou fazer uma arma, cara. Fazer uma arma eu acho que eu consigo o suficiente para poder fazer poção. Boa. Boa, 16, top. Aí faz poção de armadura e daqui a gente já sai fora. Mas beleza, mano. E se vocês, galera, por um acaso tiverem alguma sugestão de tema, alguma coisinha assim, comenta aqui embaixo, beleza? Que aí eu vou tá. Eu vou tá fazendo assim que eu voltar de viagem, tá? Então não se preocupem que eu, eu, sempre, eu sempre gosto, né, de escutar vocês e tal, e de. De interagir com vocês. Eu acho bem bacana essa relação que a gente tem. Tanto com relação aos Nossa, delícia! Agora eu ganho, moleque. Tô nem vendo. Hoje já perdi acho que umas 4 ou 5 partidas só pros caras usando essa Poison Pistol, mano. Então tá na minha hora de brilhar também. Porque eu também sou. Também sou filho de Deus. Beleza, então deixa eu ver aqui. Eu não sei se tem baú. É que vai ter. Ah, tem um ali na outra parte. Mas sabe, tipo, por conta disso, eu gosto muito dessa interação que a gente tem, sabe? E também, por, pra poder aumentar né, um pouco essa proximidade, eu também comecei a postar bastante coisa na parte de comunidade aqui no canal, sabe? Eu sempre quis ter. E essa coisa de comunidade, mas antigamente era só para quem tem mais de 10 mil inscritos. E aí, do nada, do nada, full. O YouTube decidiu liberar essa função pra mim. Tá ligado? Não preciso nem falar o quanto que eu fiquei feliz com isso, mano. Eu fiquei muito, caras. Porque, tipo, eu sempre quis, tá ligado? Utilizar isso daqui. Porque, mano, eu sempre tive ideia de tema de vídeo, não sei o quê. E, querendo ou não, não são muitos de vocês que me seguem no Instagram, que me têm adicionado no Facebook, tá ligado? Então, se eu fosse fazer coisa por lá, eu ia meio que falar sozinho, tá ligado? Então, não ia ter sentido algum. Então, por isso que eu gostei de, dessa coisa de comunidade. Porque eu faço muitas enquetes aqui. Inclusive, se eu não me engano, do vídeo de sábado. Enfim, de vários e vários vídeos, mano, eu faço. Mas, tipo, vários vídeos eu tipo, pergunto e falo, ó, qual, qual a habilidade, por exemplo? Qual a habilidade que vocês acham melhor no jogo? Vocês vão lá, é, não comentam, né? Tipo, votam na enquete. Alguns comentam também. O que é uma coisa que já ajuda pra caramba também. Mas tipo. Hum, ah, já tem essa runa que bosta. Tá, eu não vou trocar esse totem aqui de forma alguma, porque eu não sei o que pode acontecer na minha vida. Esse totem lendário é muito difícil de encontrar. Cara, eu vou trocar esse daqui, mano. Eu sei que eu acabei de quebrar uma igual. Mas eu me arrependi. É, a gente não tem coisa para ir pra forja, não encontramos ninguém até agora. Mas é bom que a gente aproveite para se fortalecer, tá ligado? Eu gosto de me fortalecer, tipo, matando gente tipo, conseguindo shards mas também às vezes eu acabo morrendo de formas burras. Esses caras com mobilete na rua, velho. O pior de tudo é que essa galera acha que é da hora, né, mano? Não sei vocês, mano, mas aqui a galera acha que é super top, mano. Ficar fazendo barulho que só é desgraça. Tá ligado? Ficar pipocando com a moto, mano. Não tem graça, cara. Não tem absolutamente graça nenhuma, mano. Eu sei que é da hora, tipo, velocidade e tal, tipo, porra, foda, não sei o que, pá. Bagulho rapidão. Agora, tipo, só fica barulho por barulho, tá ligado? Não. Não tem muito sentido, mano. Nossa, mas em compensação também, né, mano? O tanto de, de poção que a gente tá achando de armadura... Tá meio que recompensando tudo que a gente não tá achando de... De player, tá ligado? A gente tá forte. Meu único medo é estar tá tão forte assim e morrer pro primeiro cara que eu encontrar. E caras, deixa eu só desligar aqui o ventilador, mano, porque de verdade, eu sei que isso é muito coisa de amador, muito coisa de quem tá em live, tá ligado? Mas tipo, eu vou desligar o ventilador porque. Eu geralmente deixo ele... Olha aí, mais uma poção. Acho que é porque eu tô com o totem, tá ligado? E o totem meio que ele é como se fosse um substitu... substituto da poção de armadura. Então acho que o jogo meio que interpreta, tipo, ah, então... Já que, tipo, pra ele não vai fazer muita diferença, vamos deixar aparecer mais coisa. Tá ligado? É uma coisa que eu percebi, mais ou menos, aqui no, no Coisa. Também quando a gente tá com runa de... Qual que é o nome? Runa de, de reparo passivo também, isso acontece muito. Então, vou fazer isso daqui vou fazer poção de armadura. Mesmo que é provável que a gente não, não precise, mas né a gente nunca sabe, né, gente? Nunca se sabe. É sempre bom garantir. Como eu diria o poeta, o ótimo é inimigo do bom. E, mano, de verdade, não preciso nem falar, mano, o quanto que eu amo essa... Essa skin aqui, né, velho? Eu gosto muito dela, mano. Na verdade, essa aqui não é nem a máxima, tá ligado? A máxima eu vou liberar ainda. Tipo, logo logo, tá ligado? Tô no então, level 60 do passe já. E aqui no Xbox, né, no caso. E aí eu vou, vou tá trabalhando para poder coisar. Trabalhando assim, né? Jogando para poder liberar as outras coisas, mano. Pra poder chegar no level 65, porque eu, eu, tô, eu tô indo viajar, na verdade já tô viajando, né? Quando vocês estão vendo esse vídeo, tô indo viajar no dia 27, tá ligado? No dia 27 de, de dezembro. Então eu saí já de férias e tal, aí eu vou, vou tá indo viajar agora. Deixa eu marcar aqui. E tipo, é capaz de quando eu voltar já tá o XP inteiro, tá ligado? Já ter ido os bagulho tudo e já ter acabado o passe. Então eu quero todos os itens, tudo, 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 mano. Tá ligado? No PC eu tinha chegado no level 42, aí eu tinha desanimado de jogar, aí quando eu voltei a jogar, que eu voltei animado, eu voltei no Xbox, eu comprei o passe aqui no Xbox e aí pra jogar. Beleza? Mas se você quiser saber, tipo, detalhes de, da minha viagem e tal, de quando que eu vou voltar, de quando que as lives vão voltar, assiste um vídeo que eu postei aí, se não me engano foi... É o melhor ano da Fimose alguma coisa assim, tá ligado? <laughs> pra quem não sabe, Fimose é um meme interno aqui que a gente tem, né bicho? Tá, tem um carinha ali, não sei se ele tava tretando, vou por aqui por trás de qualquer forma. Então assista aquele vídeo lá que vocês vão ver tudo direitinho. Tanto quando quando eu voltar, tudo. É credo por aqui, ó. Peidou no frango, bicho no frango full Cara, eu acho que eu vou forjar, hein, mano Vou fazer uma eu Vou tentar fazer minha sniper lá Tô nem vendo, mano Se eu morrer, eu morri, velho Tô no nível da vida Que eu já nem ligo mais se eu morrer Aquelas, não ligo mais e pega e quebra a casa inteira Ô, oh, cara, Que susto Que susto de novo Ainda bem que é cego Beleza, meu, obrigado. Vem, sniper, vem, sniper. E mais poção de armadura. Caraca, a gente vai ficar full de poção de armadura, é isso mesmo? <laughs> GG. Vou pegar isso daqui mesmo, que provavelmente eu vá trocar essa arma logo agora. Mas, né, se aparecer alguém, pelo menos a gente tá um pouco mais garantido. E vou fazer uma runa também. E embora, moleque, vambora. Que aqui é só bagunça, mano, só bagunça. Já levamos dois, né? Foi esses dois que a gente acabou de encontrar aqui. Eu vou deixar marcado isso daqui. Mas, né, só pra desencargo de consciência. Uou, boa! Sniper top. Quebra isso daqui. Então é isso mesmo, partiu. Vou só usar esse daqui só pra poder ficar full. Tá ligado? Só pra falar, ah, estou full. Tá, beleza. Eu acho que por aqui não vai vir ninguém, mano. Vai ser bem difícil vir alguém. E eu tô percebendo que agora a galera tá usando muito mais as habilidades de ficar invisível, tá ligado? Isso é um grande problema pra mim, mano, porque eu. Eu sou péssimo com essas fitas assim. Tipo, de. De. de, de... Aí ah, eu ia falar de enxergar o cara invisível, né? Mas óbvio que não dá pra enxergar o cara invisível, mas. Sabe, tipo, de lidar com alguém invisível, mano. Isso complica bastante, mano. Inclusive, eu vou estar estudando formas, né? De. De poder counterar essas habilidades invisíveis para poder trazer pra vocês, né, mano? Porque eu imagino que se eu tenho dificuldade também, alguma pessoa no mundo deve ter também. Então, né? Querendo ou não, esse canal aqui é para poder ajudar todo mundo. E se você tiver precisando de alguma dica, alguma coisa assim, mano, comenta aí embaixo, beleza? No canal já tem bastante, bastante vídeo de dica. E caramba, a galera fazendo barulho pra caramba. No canal tem. Fugindo. Tem outro carinha ali na frente. Ah, mentira que não pegou. É, você o cara que vai ficar só aqui de trás, ó. Nossa senhora, já era frango. É, o outro carinha vai lá pra tentar roubar minha kill. No caso, vai conseguir, infelizmente. Mas de boa, pelo menos a gente frangou. Opa! Ah, conseguiu. A gente aqui trabalha bastante com a questão da vingança, tá? Não sei se vocês perceberam. Tá, agora foi a minha vez de roubar uma kill. Não sei onde estão os outros caras, só sei que tem esse daqui. Tá, matei o Paulo. Tem o um sniper ali. Tem eu ele mais um. Eu ele e o Amor. Tá, enquanto ele tá ali eu vou aproveitar para dar uma... Reloadada, atirou, tá ferrado. Tá, vou tentar pegar um regraalzinho aqui do lado para tentar matar ele, mano. Cadê ele? Tá ali, ó. Safado. Ele acha que eu tô ali ainda. Uf, vambora, vambora. Caraca, eu tô errando muito tiro de sniper agora, velho. Só acho que ele também. É isso que ele deve estar tá pensando também. O oh, cara, agora ele acertou. Ué, ele frangou para alguém? Como assim, cara? Frango pra quem, mano? E caceta. Acho que o cara deu uma snipada nele de longe, velho. De qualquer forma, beleza. Só por ter interferido na minha play aqui vai se ferrar agora. Cadê, cadê? Achei. 1320, boa. Deixa eu usar essas poções aqui. Errei. É o tempo dele recarregar também. Merda. Agora nem daqui o tiro passou. Isso foi o foda. 320 Tá fudido Tá escroto ele Tá na bosta, tá na bosta Usou o brado, usou brado Easy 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 peasy Number Squeeze Aê garoto Hahaha <laughs> Ganhamos, matamos seis, galera. Seis Moisés, Nossa senhora, até engasguei. O que, que é isso, gente? Até engasguei. Matei seis caras. Beleza? Não quero não. Foi tipo, ah meu Deus, quanta kill. Mas é porque eu queria mostrar mais aquela partezinha da cachoeira lá que eu achei bem bacana. E achei que pode ser uma espécie de um easter egg. Beleza? Se você souber de alguma outra área, comenta aqui embaixo. Ou se você quiser algum outro tema também, comente aí, beleza? De qualquer forma, tamo junto, galera. Abraço a todos, valeu, falou e fui!